eu sempre senti que estava prestes a me afogar. Achei por muito tempo que as águas eram minhas inimigas. Explico. Nasci em meio a elas. Era uma noite de chuva forte no sertão quando eu cheguei. E a partir daí, meus primeiros dias e passos foram cercados de muita água. Apesar do chão seco da minha terra, a água me escorria pela face com a mesma facilidade que a respiração me fazia trabalhar os pulmões. E quando passei a entender aquilo, julguei que a minha fragilidade estava escancarada para o mundo a cada não contenção dos meus sentimentos. Com um nó indesatável na garganta, tinha em mim a fraqueza maior do universo. Sentia demais. Não sei exatamente quando, mas em algum momento, já adulta, aprendi a engolir o choro e me orgulhei, finalmente. Mal sabia eu que a água sempre dá um jeito de seguir o seu caminho. Ela encontra atalhos, buracos, veios, mas segue o seu rumo. Não se mata a água. Ela penetra no solo, fura pedra, vira nuvem, estoura represas, mas dá o seu jeito de continuar. E eu, que passei anos me sentindo fraca por chorar tanto, descobri depois que errado foi o que me fez acreditar que era feio sentir e permitir que minhas águas corressem livremente. Errado foi conter meus sentimentos quando vivi momentos de dor, medo e solidão. Errado foi impedir que as águas lavassem as minhas feridas. Um dia ouvi que não se subestima uma mulher de Oxum quando ela chora, porque seu choro quer dizer muita coisa. E ali eu finalmente entendi que para a filha de Oxum, água que corre e lágrima que cai são bênçãos. Solo seco, seca dentro, vento quente sob a pele a queimar. O que resta depois da partida, Rosa? Eu não sei. Eu só sei sobre esperar. Quanto tempo demora até a próxima ida, Rosa? Você não sabe. Só sabe sobre esperar. A saudade, a distância, a incerteza que temem não cessar. O vento quente que seca a terra em dezembro, seca o teu peito até o dia, Rosa, que você não quis mais esperar. Enlouquece, não retoma, abandona o que te fez por todo esse tempo sangrar, até o dia daquela morte, Rosa, do outro lado do espelho, que te aprisionou por tanto tempo. Sem espera, sem demora, sem rima, sem cansaço, sem seca, sem volta, só silêncio, só partida, a sua. Oi? Tá. Tira essa estatueta branca. Bota lá na estante. Aqui tá bom?
Tá. Deixa eu ver. Oi, amor. Tudo bom? Seja bem-vindo. Obrigado. A gente está terminando a montagem do set. E aí é aquilo que a gente tinha conversado na preparação, né? Uma casa nos 90, uma família ali de aproximadamente 5 pessoas. Como é para quem está sendo agredido, no caso, a gente está falando de uma família, né, que tem uma situação de violência doméstica. Quem está sendo agredido tem uma visão sobre aquilo, que parece muito uma encenação. Mas quem está agredindo nunca vê. Né? Nunca se vê, assim, para essas pessoas que estão assistindo, que estão vendo que estão sendo agredidas, fica a sensação de insegurança constante, sabe? Assim, como é que uma pessoa que eu amo tanto pode se transformar nisso, assim, que é tão violento, tão agressivo e desestabilizar toda a segurança que eu tenho, sabe? Você tá louca! Tá louca, desgraçada! Toda vez essa mesma porra! Toda vez é a mesma porra! Como é que vive uma situação dessa? Caralho, que desgraça! Que desgraça! Eu não aguento mais, viu? Você tá me deixando louco! Eu tô ficando louco! Você deve estar pirata, porra! Como é que você não vê? Como que não vê? Caralho! Eu tô cansado, sabe? Pra mim chega, porra. Pra mim já deu. Que desgraça, meu. Parece que não vê a situação que você cria. Você tá ficando louca. Parece que não percebe. Você é burra. Você é burra. Caralho. É a mesma merda. Todo dia a mesma merda. Todo dia a mesma merda. Que desgraça. Caralho. Vai se fuder, porra. Vai se fuder. A água que lava o presente também alcança o passado?
A minha oração é por liberdade, é por vida, pela minha e a das minhas, pelo meu direito à minha própria vida, sem precisar me submeter, temer ou recuar, sem precisar da ameaça de um inferno que me castra, cala e queima viva há tanto tempo. A minha oração é pelo meu sangue, que me é sagrado, que me faz livre e orgulhosa de quem eu sou, pelo direito de não precisar vê-lo ser arrancado de mim, sem dó nem piedade. Sangue, cabelos, pele e sonhos. A minha oração é pela possibilidade do agora seguro, e que me abrirá espaço para um futuro normal, um futuro que não seja aterrorizado por lembranças de um passado dolorido e que me deixam sempre em alerta, receosa do que aconteça tudo de novo e mais uma vez. A minha oração é pelo meu sono, por esse momento de descanso e entrega, sem precisar temer que algum pesadelo cruel me assombre e me faça perder mais uma noite, mais um dia e mais algo que eu já nem sei mais. A minha oração é pela minha respiração, esta que me é tão preciosa e que eu sei que me pode ser roubada por mãos, joelhos e pés de alguém que simplesmente não se importa. A minha oração é por hoje, ontem e depois, por mim e pelas outras, as que aqui estão, mas também as que passaram e resistiram, de joelhos ou de pés, por elas e por nós, antes, agora e amanhã, que eu espero que possamos alcançar.